Olá, aqui é o Victor Palandes. estamos de volta para analisar mais uma marca de whey protein. Agora o whey protein da Probiótica, tá? Vamos ver aqui, tem vários tipos, né, como a gente espera de uma marca, e a gente vai entrar em cada um deles, entender se vale a pena o custo-benefício, se a tabela nutricional é boa e qual que é o mais recomendo da marca para você adquirir. Fechou? É isso então, bora lá. <music> Aqui no site, vamos dar uma olhada. Então, a gente tem aqui ó, esse way on to go, né? Então, aqui a ideia eu imagino que seja justamente é você levar o, o potinho. Então, você coloca na sua bolsa, na sua mochila e você tem ele fácil de tomar, tá? Bom, começa que a uh, o preço ele não é muito bom. O preço 11,90 30 gramas. Então, 300 gramas sairia de 119 reais, ou seja, um preço muito caro. Então, não vale o custo-benefício. É melhor você. É, pegar um potinho, colocar o um whey protein no potinho e levar. Não precisa comprar esse potinho deles, ok? Mas vamos ver aqui a tabela. A tabela: 8 gramas de carboidrato e 18 gramas de proteína. Ou seja, também não é uma boa tabela. Ou seja, fuja, porque que não é uma boa tabela? Porque a gente espera de um whey protein concentrado, como a gente vê aqui concentrado, a gente espera pelo menos 80% de pureza de proteína. E aqui a gente não tem isso, né? Aqui a gente tem menos. Então, uh, muito carboidrato também, 8 gramas de carboidrato. Se a gente for comparado com o da Growth, o da Growth tem 1 grama de carboidrato e 24 gramas de, de proteína. Ou seja, uma diferença bem considerável. Então, o preço é elevado, a tabela não vale a pena. Ou seja, fuja desse whey on the go, beleza? Vamos lá, vamos analisar agora esse outro aqui ó, o Refill, Pro Whey Protein Refill de 500 gramas. Aqui a gente tem a tabela. 25 gramas, então a gente tem que analisar a porção de 25 gramas. 12 gramas de proteína e 11 gramas de carboidrato, meu Deus do céu. Esse Whey Protein ele não vale a pena também não, tá? A, nem, nem pelo preço, nem, nem se tivesse 20 reais, não compensa. Porque você tá comprando Whey Protein que tem quase a mesma coisa de carboidrato do que de proteína. Não faz sentido, você quer whey protein, você tá comprando whey protein pra quê? Pra tomar proteína. E você vai estar tá levando uma caralhada de carboidratos. Então não vale a pena, ok? Esse whey protein não compensa. Vamos ver aqui os outros que eles têm aqui. Eles têm também aqui, ó. Esse carne Pro não é whey, tá? O acho que não, né? Esse carne Pro aqui, acho que é. Beef. É, proteína de, de carne. Mas vamos analisar ali também, vai aproveitar que a gente já tá aqui. Ah, 35 gramas é a porção. A gente tem 5 gramas de carbo e 26 gramas de proteína. Ou seja, aqui já é um. Já é realmente assim. Já melhora a qualidade, tá? Então já é um whey protein melhor, já é um whey protein de mais qualidade, com menos carbo, com mais proteína, uma razão maior, né? Então sempre tem que ter muito mais proteína do que carbo no whey protein, e aqui entrega isso. Agora a gente vai ver o preço: preço 169,90 para 900 gramas, ou seja, o preço não é dos melhores, é um preço bem salgadinho, tá? Se a gente for comparar com outras opções, a gente tem o da Max Titanium, que é o, acho que é o Blend, né? O Blend Way deles, compensa mais. É bem mais barato e, com, e tem uma tabela tão boa quanto. Ah, tem também o da Growth, o 80% concentrado deles. Tem uma tabela melhor e é mais barato. Então, em questão de custo-benefício, não vale a pena. Mas a tabela desse daqui entrega, tá? É boa. Agora vamos ver o Iso Pro Way. Iso Pro Way. Esse daqui. 30 gramas, 1 grama de carboidrato e 26 gramas de proteína, 0 gramas de gordura. Ou seja, aprovado. É realmente um, uma proteína isolada, um whey protein isolado, que tem uma tabela que a gente espera de um whey protein isolado. Então, ok, tá aprovadíssimo. O preço não é dos melhores, mas nunca é. O pro whey protein isolado é sempre mais caro. Isso que é ruim pra, pra gente. Só que não compensa também você pagar esse valor mais caro só para ter essa tabela melhor. Porque a diferença do whey protein isolado pro concentrado é pouca coisa é coisa de alguns gramas. E esses alguns gramas são irrelevantes numa dieta. É uma dieta bem bem, bem definida, uma dieta bem montada, é irrelevante. Então não compensa você pagar muito mais caro num whey protein isolado, sendo que o whey protein concentrado é muito parecido e você paga muito mais barato. Ah, pra quando vale a pena o whey protein isolado? Quando você tem alergia à lactose, quando você tem intolerância à lactose, porque aí sim, o whey protein concentrado e tem lactose, o isolado e hidrolisado não. Então, apenas nesses casos compensa. No restante, para a galera geral, não vale a pena, beleza? Vamos ver aqui os outros whey protein deles. Tem esse daqui, ó, o Pure Whey. Vamos ver. a ah, tabelinha, tabelinha, 33 gramas por porção, beleza? 4 gramas de carbo e 24 gramas de proteína. Então, é um whey protein que ele é ok. Ele é bom. Ele entrega uma quantidade legal. Uh, é o que a gente espera de um, de um concentrado, né? Esse é um concentrado. É, proteína concentrada do soro do leite, beleza. Então, ok, então tá dentro do que a gente se espera de um whey protein concentrado. Em relação a preço, se dá uma. 1kg um sai 120 reais. Ou seja, não tá dos mais caros, mas também não tá dos mais baratos. Então. Tá ali, né? Não é barato, mas também não é caro. Tá, tá num preço intermediário. Compensa se você tiver dinheiro sobrando e você quiser experimentar uma marca nova, um sabor novo, etc. Mas se você pensar puramente em custo-benefício, ele não tem o melhor custo-benefício do mercado, tá bom? Mas é um whey protein bom. Ele entrega o que promete, o que a gente espera de um, de um whey protein concentrado. Entendido isso, a gente tem aqui o Pure Way Zero Lactose. Qual que é a vantagem? A vantagem é que ele tem zero lactose. Então, para quem tem alergia e intolerância, vale a pena. Uh, esse é o 100% por whey também. E vamos ver aqui o 3 whey protein. Né, que é outra linha. Esse daqui, ó, a gente tem uh, 32 gramas por porção, 3,3 gramas de carbo, 24 gramas de proteína. Ou seja show de bola, tá dentro do que a gente espera também de um whey protein de qualidade, tá bom? Ele, ele se assemelha muito ao whey protein concentrado. Então, eu, eu preferiria comprar muito mais o whey protein concentrado, o pure whey, do que esse três whey protein. Tá? Ele é um blend, beleza? Mas enfim, é irrelevante. O estômago vai processar os whey protein da mesma forma. Vai tudo virar aminoácido, vai tudo servir de energia, vai servir para construir músculo, enfim. Então é uma tabela boa, só que ele é mais caro do que o Pure Whey, né? O Pure Whey, ele sai R$120,00, né? 120 reais isso. Então, compensa mais o Pure Whey do que o 3 Whey. Mas, ele é, ele é bom sim, tá bom? Uh, vamos ver aqui outro, o Hiper 100% Whey. Vamos ver se esse compensa. O preço dele já é melhor. Vamos ver a tabela. 40 gramas... 11 gramas de carbo, 23 gramas de proteína, ou seja, não compensa, não compensa. Tem pouca, pouca proteína, tem menos proteína, tem muito carbo, então acaba que não se torna uma tabela muito boa, tá? O preço é mais convidativo, mas a qualidade é inferior. Então, não compensa, não vale a pena, porque whey protein tem que ter muito mais proteína do que carboidrato. É assim que tem que ser, tem que ser uma qualidade boa. Existem opções boas, então por que, que a gente vai gastar dinheiro numa opção meia boca, né? Uh, e tem aqui também o super albumina, que aí no caso não é whey protein, mas eu vou aproveitar que a gente já está aqui e já vou falar dele. Super albumina a gente tem 25 gramas de porção, 12 gramas de carbo e 11 gramas de proteína. Não, não precisa nem falar, né? A gente tem aqui muito carboidrato e pouca proteína, ou seja, não vale a pena esse super albumina deles. Infelizmente, não é uma boa opção. E por fim a gente tem a vega protein, que é a proteína vegana deles, que não está disponível no momento, mas a tabela nutricional é a seguinte: 3 gramas de carboidrato para cada 25% de porção e 17 gramas de proteína. Então tem pouca proteína, tá? Tem menos proteína. É... Se a gente fosse aumentar um pouquinho ainda assim, é. Mesmo se a porção fosse de 30 gramas, ainda assim não seria uma mudança muito grande aqui, tá? Então é, não é lá uma proteína, uma proteína bem boa, até porque tem bastante carbo também, tá? Se a gente aumentasse um pouco aqui, a gente teria mais carbo. Então, é, assim, por ser uma proteína vegana, né? A gente até entende que é mais complicado, porque eles têm que tirar proteína de arroz e ervilha. E por isso também que fica mais caro, né? Não tem o preço aqui, mas eu imagino que seja uns 120 reais por aí, que é a faixa de uma proteína, de um, uma proteína vegana. Que não é whey protein, tá? Todo whey protein, nenhum whey protein é vegano, porque o whey protein vem do soro do leite. Proteína vegana é de arroz, ervilha, é... soja e essas fontes naturais. Combinado? Então é isso. Veredito final: qual que vale a pena? O que vale a pena é ser Pure Whey, tá? É o que tem melhor custo-benefício da marca, é o que tem uma tabela muito boa e entrega o que a gente precisa no Whey Protein. Então, essa é a minha recomendação da Probiótica para você. E se você gostou, deixa o like aí, comenta, tira suas dúvidas, se inscreva no canal e eu te espero no nosso próximo vídeo. Até logo. Tchau, tchau.